Olá pessoal, sejam todos bem-vindos no canal Explorando o Desconhecido. Meu nome é Alexandre Luiz Belinho. Pessoal, o vídeo de hoje é mais um vídeo de exploração, como vocês tanto gostam. E olha quem eu trouxe para me proteger. Cadê, cadê, cadê? Aí. Olá. Isso, tudo bom, trouxe vocês? Minha esposa para fazer minha defesa hoje. Segurança do Alexandre e do Belinho. Aham. Isso aí, ó. Uma conta da gente. Isso. Bom, pessoal, vou ser sincero com vocês. A gente já gravou, já estamos em outro local, né? E vou fazer essa introdução agora, porque lá eu ia fazer, né? Mas chegou um cara e eu fiquei com medo assim, por causa da proteção, e a gente saiu de pinote. Saímos vazados de lá e não deu tempo. Então, gente, ficou um vídeo bem bacana, ficou, né? Ficou deu para explorar praticamente quase tudo, só ficou um cantinho que não deu tempo de olhar por causa desse rapaz que chegou. E a gente não ia pagar pra ver quem é que tava ali. Não, então a gente saiu fora, mas o vídeo tá bem legal. Então quem não conhece, esse é a Andréia do canal Andréia e Seu Dia a Dia, minha esposa. Dá uma passada no canal dela, que tá muito bacana, tá, gente? E no canal do Luiz Belinho e suas aventuras. Tá muito top também. Então se vocês gostarem, já deixa aquele like. Você mesmo que tá assistindo e ainda não é inscrito no canal, se inscreva que vocês não vão se arrepender. Então, sem mais enrolações, bora pro vídeo. Aí tá a Andréia. E aí, Andréia, tá com medo? Tá um bocadinho pra falar um pouquinho mais alto. Um pouquinho de medo, né? E você, Belinho? Aqui era a garagem, ó. Quem vinha pra cá namorar, né? Parava o carro aqui e entrava aqui, ó. Aqui é passagem de funcionário, tá vendo? Hã? Escutou? Pessoal, lembrando que a gente tá com... Tô com minhas proteções aqui. André, sempre comigo, tá? Fala do seu canal. Gente, desculpa a canseira. Meu canal é André e Seu Dia a Dia. Uma passadinha lá, gente. Tem vlog, passeios, receita, tem várias coisas lá, tá? Desculpa a voz aí que eu tô um pouco gripada. Pessoal, passa lá que tá top, hein? Se você quiser esperar, sempre na porta. Olha só, pessoal. Nunca tinha vindo aqui não, Belinho? Aqui não, não conheço não. Aqui não. Fala do seu canal então. Então, meu canal Luiz Belinho, suas aventuras. Vai lá, dá uma força pra ela, tá? O link tá tudo aí na descrição, obrigado, tá, pessoal? Vocês estão lá, tá? Pessoal, Belinho, sobe que eu vou dar a mão nela aqui. Nunca vamos chegar ali por fora, porque alguém pode ver, gente. Isso aqui é imenso, tá? Olha lá pra cima. André, olha lá pra cima.
Nossa, mas é grande. É enorme. Vem. Nossa, pessoal, essa aqui, esse quarto aqui já tá detonadaço. Olha lá pra cima, velhinho. Vamos subir por aqui, André. Vamos subir por esse aqui, olha lá, e descer por lá. Nossa, vai ser mais pra lá ainda. Vê se tá bom, velhinho. Tá firme, não tá? É, mas eu sou mais pesadinha, né? Ah, mas não é tanto não, dá a mão. Pena, né, velho? Uma pena, porque, né? Vamos tão... Pode... Ah, deixa eu ir na frente. Eu ia falar, pode ir, mano. O cheiro muito forte de urina de gato. Cheiro horrível. Urina de... É urina de gato. Não é? Vai ter bastante gatinho por aí. Ainda tem a suíte master, né? Fala, presidencial. Muito forte, não tá? Muita gente foi presidente vindo pra gente segurar, hein? Essa escada tá boa? Tá boa, deixa eu te dar a mão. Pessoal, não vou mostrar todos os quartos, porque é tudo igual. É. Né? Tudo aí, deixa eu só mostrar isso aqui. Tinha TV tudo ali, a TV. Aí o pessoal desmonta pra... TV? Ó. Desmonta pra vender o cobre, né? Sim, desmontaram mesmo. Esse é o Brasil, pessoal. Em vez de deixar não mexer, né? Cuidado aqui. Mas será por que ele foi desativado? Não sei. Saber. Eu acho que o dono daqui. O dono daqui faleceu. Eu acho que o dono daqui faleceu. Parece que alguém me falou isso. Sim, mas aí não tinha ninguém da família pra ficar responsável. É uma pena, né? É. Aquelas coisas lá antigas. Tá vendendo isso aí, né? Segundo meu óculos. Tá vendo? Ó, a gente veio de lá. Só que a gente passou lá por cima. Então, pra cá é cozinha, é área de serviço, né? Olha o gato, como é que tem fezes de gato ali dentro? Não, só as fezes. Oi? Bota a música, a parte de gato ficava ali. Uhum. Interessante. Isso, não, vamos ali dentro ver. Ué, a entrada nem aqui não, ué. Eu pensei que era, parece que era aqui. Aí, ali. Deveria de ser um cozinho. Aqui que é a discoteca. Aqui, ô Belinha, aqui era a recepção. Aqui, quando a pessoa vinha, ligava pra cá, ó. Vem ver como é que funcionava, que maneiro. Ah, tá, os quartos, negócio. Uhum. Ali, ó, a recepção, ó. É. Maneiro, né? Radical. Quantos casais foram felizes aqui?
Ficou tranquila também, mas ficou triste. Ah, é. Andréia, cuidado. Viu, pessoal? Pessoal, ó, hoje eu trouxe ela pra me proteger. Ou, oh, não é assim não, rapaz. Depois eu mostro cá pra cima. Olha a lareira bonita. Creio que aqui era deles, né? Dos funcionários, né? Pessoal, agora eu vou ter que ficar andando atrás dela, porque ela não se cerca. Primeira exploração no lugar grande, né? Ai, escuta. Escuta. Escutou? Fica aqui com a Belinha, rapidinho. Fica aqui com ela, Belinha. Aqui era uma suíte melhorzinha, ó. Não, a VIP não, que ainda tem ela, tem a banheira. Tem o quê? A banheira. Ai. Tem espelho no teto. Ela tem que achar aí, ó. Vamos lá. Essa aqui já tinha um espelhinho ali na parede. E tem um espelho aqui, ó. Oi! Olha lá. Eu não tô achando a da banheira. Não. Um outro, né? Veja, tá bonito, né? Dá. Sabe, né? Ninguém dentro, né? Minha cadê André, meu Deus do céu? Aonde? Tem que ficar junto. Então vem. Eu acho que é as de cá, ó. Olha lá. Essas aqui, ó. Olha só, pessoal, que beleza. Nunca tomei banho. Nunca tomei banho em banheiro. Isso é tão gostoso. Eu já. É onde você morou, né? É, onde eu morei. Era assim. O banheiro era assim mesmo. É? É assim. Na casa da minha patroa. Aí a casa do caseiro tinha uma dessa. É gostoso? Tu dorme ali dentro. Você já, Beli? Não. Não. Eu não morri assim, não. Eu morei numa casa de caseiro, velho, que tinha. Na minha casa de caseiro tinha. Aí eu tomava banho. É bem molhado, né? É assim, é assim. Vai. Vai lá, moça.
VIP, né? Bonitinho, né? Só que o pessoal não aguenta, ele vem e tem que quebrar, né? A textura na parede bem bonita. Hã? Não ali é da onde a gente veio. Bonita, né? Alexandre, você vai fazer? Você fez uma na casa da minha sogra, e o Alexandre fez na casa da minha sogra. E ficou lindo, só na parede, só na sala dela, que ele fez, né, Alexandre? Uhum. Mas só que ele fez assim, desenhado, não foi assim. É dessa desenhado. Cor mesmo, né? É dessa cor. Desculpa. Volta, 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 que tem gente aqui. Deixa na frente. Não passa por aqui. Não sai fora. Por aqui. Vamos por aqui, eu não vou acender a lanterna. Não vou fazer silêncio. Consegue ver no escuro? Me dá a mão. Pessoal, a gente tá quieto que eu vi uma pessoa ali. Não vai dar nem pra acabar de mostrar. Vai, cadê a pessoa? Hoje o cara tava ali, ó. Eu vi um cara ali, ó, de bermuda. Pessoal, vou tá virando a câmera aqui. Bom, alguém quer falar alguma coisa? Bom, gente, quem não for inscrito no meu canal, dá uma chegadinha lá, André, seu dia a dia, tá? Fazer parte aqui do meu jardim. Bora lá. E aqueles que não conhecem o meu canal, Luiz Berguinho Suas Aventuras, dá aquela força lá, dá aquele like, nem só no meu canal, como de todos nós aqui, ó. Isso aí. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, já deixa aquele like, se inscreva no canal e, se possível, compartilhe nas suas redes sociais, que dessa forma vocês vão estar nos ajudando. Ficam todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Valeu.